Fala aí, show, tranquilo? Bom. Oh! E aí, motorista, beleza? Não está carregando o boi não, seu animal. E aí, rapaz, tranquilo? Motorista, fecha que não Você tá tá indo levando muito pessoas aqui, rápido, não? rapaz? Obrigado, motorista. Tchau. Olá, motora. Beleza? Olá, tudo bom? Vai devagar, moço.
motorista, vai mais devagar aí, ô, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Motor, abre a porta aí pra nós. Descer, motorista! Vai descer, motorista. Obrigado, motorista!